Salve, salve, aluna e aluno, quem é que tá aqui na área? O professor Aprígio, fazendo aquela perguntinha básica. Tem aluno aí? Eu espero que sim. Dito isso, abra essa imagem aí, por favor, produção, para que esse aluno possa se apropriar. Fica aí, porque a gente vai para o nosso próximo slide, para que esse aluno possa se apropriar da temática da nossa aula de hoje, que é uma temática muito relevante. A biologia da dor. Pense num tema importante, tem tudo a ver com a nossa capacidade de autopreservação e de sobrevivência. Sentir dor faz toda a diferença, é importante. A experiência da dor faz toda a diferença para a gente estar aqui como uma espécie bem sucedida. Então, vamos ao que interessa agora, que é o objetivo, que é compreender que a experiência da dor é interessante, que ela é sensitiva e emocional, de caráter desagradável, associada ou relacionada à lesão real ou potencial. Guarda esse nome, ó. Real e potencial dos tecidos. Cada indivíduo aprende a utilizar esse termo através das suas experiências anteriores. Então, volta aqui comigo. Pensou em dor, pensou em autopreservação, pensou. Nós somos seres que precisamos sentir dor. Evolutivamente, a dor foi um mecanismo usado biologicamente para garantir a nossa sobrevivência. Porque sentir dor é uma experiência que garante a gente entender que algo de errado está acontecendo com o nosso organismo. E que se precisa mobilizar energia, se precisa ter um comportamento para justamente entender por que você está sentindo dor. Tanto no sentido, como fala ali no texto, real ou potencial da dor. Tanto nessa perspectiva sensitiva como emocional. Então, qual é o grande objetivo dessa aula de hoje? É te tirar do reino da necessidade para o reino da liberdade. Então, vamos para o nosso primeiro isso. Como funciona a dor? Então, dentro de uma perspectiva neurobiológica, então você vai ter ali, ó, chama a atenção de vocês aqui, ó. Volta aqui comigo rapidinho, por favor, produção, para que esse aluno possa categorizar de forma inteligível esse saber, para que ele saia do reino da necessidade para o reino da liberdade. É entender que aqui você vai ter os neurônios noceptor ou noceptores. Esses neurônios, eles vão ser, vamos dizer assim, é aquele que seria, vamos dizer assim, a porta de entrada para essa sensação da dor, para depois você ter aquela concepção, ou melhor, aquela percepção do que é a dor. Então, preste atenção. Então, a partir desses neurônios noceptores, vai se caminhando isso para a medula espinhal. Abre essa imagem aí, por favor, produção. Da medula espinhal, você vai perceber que vai para o tálamo. Então, quando chega lá na região talâmica, a gente começa a ter essa sensação da dor, e daí essa sensação da dor ela vai ser, vamos dizer assim, equalizada, categorizada, interpretada de uma forma inteligível a partir do córtex cerebral. E aí, como vocês estão vendo ali ao lado, você tem ali um neurônio, né? Onde está ali o axônio, onde está ali o núcleo celular, onde tem ali os dendritos e onde tem a sinapse. Então, toda essa circuitaria aí, gente, ela tem uma relevância singular. Então, pensou em dor, pensa logo nos noceptores, tá? Pensou na medula espinhal, pensou no tálamo, pensou no córtex cerebral, que é uma região que tem uma importância muito grande para a gente justamente balizar de forma inteligível e de forma cognitiva e você entender, por talvez você compreender de uma forma que diga assim, tem algo de errado comigo. Então, presta atenção de todas essas categorias, porque elas são importantes para a gente justamente compreender o que é a dor e qual a sua importância para a nossa sobrevivência, para a perpetuação, por exemplo, da nossa própria espécie. E aí, vamos fortalecer esses saberes. Então, mais uma vez, reforçando a ideia do circuito da dor, né? Você tem os receptores sensoriais, que são os noceptores, né? Responde a estímulos potencialmente prejudiciais, enviando um impulso para a medula espinhal, como a gente falou, depois para o tálamo e para o córtex pré-frontal. Então essa imagem aí ela é muito clara, vocês estão vendo ali aquela pessoa ali, ó, lesão do tecido devido àquele brochezinho ali entrando no dedão do pé, a célula nervosa, vocês estão vendo ali o corpo celular dos noceptores, o impulso que vai para a sensação transversal da medula espinal, que se projeta para o tálamo, e que vai lá para o cérebro, principalmente para uma região chamada do córtex pré-frontal. Essa imagem ela é bem nítida nesse sentido. E aí, chamar a atenção sobre as etapas dos neurônios da nocepção, ou noceptores. Então, ó, primeira coisa que eu chamo a atenção de vocês, a transdução, né, um impulso doloroso, é recebido pelos noceptores e transformado em potencial de ação.
E aí vai ter a transmissão, o impulso é conduzido até a coluna posterior da medula espinhal. Depois você vai ter, nessa relação aí do noceptores, né, somático, vai ter um impulso, esse impulso chega até a nível do sistema nervoso central, lembra lá do tálamo para a região do córtex pré-frontal. Aí você vai ter a ação da acepção, que o impulso é integrado e percebido como dor. E aí você vê que você já, de forma inteligível, percebe por quê. E ou melhor, você vai tentar compreender de uma forma muito mais inteligível, muito mais perspicaz, por que está sentindo dor. Algo de errado está acontecendo. Então, a dor, ela tem uma importância singular para a gente sobreviver. Então, é importante sentir dor. Porque se você não sente dor, infelizmente, você estaria fadado à morte. Porque a dor é uma capacidade que o organismo criou, biologicamente falando, para te dizer, tem algo de errado com você. Você precisa se cuidar. Então, uma forma até inteligível, fisiológica, para garantir que você vai se cuidar, que você precisa se cuidar. Então, abre novamente essa imagem aí, por favor, produção, para esse aluno se apropriar desse saber. E aí, eu não poderia, volta aqui comigo, porque muitas vezes as pessoas acham que há uma espécie de divórcio, de divisão, que a dor social, que a dor emocional, a dimensão emocional, não tem nada a ver com a dor física. Essa ideia de querer separar essa visão psicossomática. A gente pode garantir para você hoje, robustamente, a ciência corrobora, para te dizer com letras garrafais, a dor social quanto a dor física, a gente pode até garantir para você, com muita tranquilidade, que a mesma rede neural, ela está atuando tanto para a dor social, e aí você pode estar se perguntando, mas o que seria essa dor social, essa dor emocional? Imagina que você perdeu alguém que você ama. Imagina que você foi colocado em xeque, você em um ambiente público, que você ficou com vergonha, que você às vezes foi humilhado. Muitas vezes a pessoa às vezes sofreu, sei lá, foi vítima de bullying, foi vítima de racismo, foi vítima de um comportamento que te deixou apequenado, entristecido. Isso tem a ver com a dor social. E é uma dor que para muitas pessoas, quando elas relatam, às vezes é maior do que a própria dor física. Entender a dor nessa perspectiva, nessas duas dimensões, tanto na dor no sentido social quanto no sentido físico, e compreender que as vias neurológicas são as mesmas, dá uma grande legitimidade, aonde eu posso dizer que tanto a dor como a dor física, a gente não tem dúvida que ela é algo que é real, a gente também pode garantir que a dor social também ela é real. E aí, compreender isso faz toda a diferença. E aí, eu vou trazer para vocês algo que é bem legal, eu achei bem interessante essa matéria, esse paper aí, que fala de um homem, né, um trabalhador da construção civil, né, que ele sofreu um acidente de trabalho, e ao sofrer um acidente de trabalho, um prego entrou na bota dele, e ele ficou sentindo dores horríveis a ponto até quase de desmaiar, ele foi socorrido. Ao chegar no hospital, para surpresa dos médicos, é que o prego não entrou no pé dele, mas ele sentiu a dor real a ponto de quase desmaiar. Então você percebe nitidamente que as dimensões da dor, no sentido da gente prevê-la, da gente ter a capacidade de como ela pode ser prejudicial e pode comprometer a tua integridade física, a tua saúde e até a tua sobrevivência, ela é algo que é real. Então aqui foi uma forma interessante da ciência tentar compreender as dimensões da dor. Porque esse rapaz, ele pode até não ter sido ferido, ou pelo menos ele não foi ferido literalmente, de forma tangível, mas para ele a dor foi real. Então, a partir desse evento, se foi uma possibilidade de tentar entender quais são as vias neurológicas, quais são as áreas do cérebro que estariam associadas à angústia da dor. Seja ela física, seja ela emocional, ou seja ela não real. E aqui, o real entre aspas. Porque ele, com certeza, sentiu dor. Pelo próprio relato dele, e é interessante essa reportagem, desse paper, desse artigo, porque ele permite a gente ter, acima de tudo, uma humildade psicológica, da gente entender que a dor do outro é só dele. Muitas vezes a gente quer, muitas vezes desejamos balizar a dor do outro, metrificar a dor do outro, pelas nossas experiências. As experiências de cada um é sua.
E ter essa humildade psicológica é a gente entender. Eu não posso jamais pedir para que um daltônico diga para mim, descreva com toda a precisão que eu espero, qual a diferença entre o vermelho e qual a diferença entre o azul. Por quê? Porque cada um tem uma maneira de ver o mundo que é muito pessoal, é muito particular. Assim é como a experiência da dor. E esse é o grande convite dessa aula, para que você também possa fazer essa reflexão crítica e emancipadora de respeito ao que o outro sente. Não apenas usando da empatia, mas usando da alteridade. Entender que o outro é diferente de mim. E sente e percebe o mundo diferente de mim. Dito tudo isso, vamos para o nosso próximo slide, que é um momento para você entender. E qual seria essa área do cérebro que estaria associada à angústia e da dor? Seria essa região, que estaria muito intimamente associada à região límbica, né? A região das emoções. Essa dimensão emocional está muito associada a essa angústia e da dor. Essa região que vocês estão vendo aqui, volta aqui comigo, por favor, produção. Principalmente aqui num tonzinho meio amarelado, é chamado de giro do cíngulo anterior dorsal. Essa região estaria associada à angústia e da dor, tanto física quanto à dor emocional, à dor social. Então, na hora que você pensar tanto na dor social quanto na dor física, qual é a área do cérebro que estaria ativada? A partir dessas neuroimagens, que estaria vascularizada, neurovascularizada, seria o giro do cíngulo anterior dorsal. Veja que informação relevante e importante para justamente tirar do reino da necessidade para o reino da liberdade. E você pode dizer com letras garrafais, pequeno monstrinho e monstrinha do meu coração, que a dor física, assim também como a dor social, ela é legítima, ela é real e ela é personalizada, ela é sua. E você tem que ter essa consciência, acima de tudo, para ter humildade psicológica. E aí, claro, vamos para aquele momento também que eu acho que é importante a gente chamar a atenção, mais uma vez com relação a essa dor, não poderia deixar de falar sobre a dor fantasma. Geralmente, pessoas que amputam membros, superiores e inferiores, manifestam de forma legítima que existem, continuam sentindo esses órgãos, continuam sentindo essas estruturas que foram amputadas, que foram perdidas, e continuam sentindo dor. E aí eu vou pedir para a produção abrir a imagem, porque ó, a dor fantasma é uma dor muito real, não tem nada de imaginação. Que acomete, gente, que acontece em cerca de 90% dos indivíduos que passam pela amputação de alguma parte do corpo. Ó, queimam, formigam, e é interessante a gente entender, ó, até manifestam coceira, desconforto. Pacientes relatam todas essas características. Então, mais uma vez, chama a atenção de vocês. Como a dor é algo extremamente complexo e é algo que nos faz ter a preocupação de entender que a dor é algo muito pessoal, é uma experiência genuinamente única e apenas sua, somente sua. Existe essa notoriedade, existe essa grande importância da gente chamar a atenção de vocês com relação a isso. E aí, claro, a gente não poderia deixar de falar nesse momento que é muito fofo, muito importante, que é o momento você precisa saber. E aí você pode estar se perguntando, Aprígio, o que é que eu preciso saber? Você precisa saber um pouquinho mais sobre uma síndrome, a síndrome da insensibilidade congênita à dor, também conhecida como analgesia congênita. Volta aqui comigo, por favor, produção. Que danado seria isso? Seria pessoas que teriam a incapacidade de sentir dor. What? What's new? Espera aí, Aprígio. Uma pessoa que não sente dor, isso então deve ser muito massa. Nem tão assim. Por quê? Lembra que a gente disse que a dor é importante para garantir a nossa sobrevivência? Imagina uma pessoa com a síndrome da insensibilidade congênita à dor, ou analgesia congênita, tivesse uma infecção, por exemplo, uma apendicite. Essa pessoa possivelmente poderia ter o seu apêndice estrangulado, a ponto de chegar a uma infecção generalizada, uma septicemia, e a óbito. Essa pessoa poderia levar um corte, ter uma lesão, uma infecção. Não sentiria dor? Tá. Mas a dor, lembra que ela é um grande garantidor para dizer que tem algo de errado com você e que você precisa se cuidar? Então a dor é uma experiência relevante para o quê? Para garantir a nossa sobrevivência. Então, não é tão vantagem. Sim, pode-se dizer que é vantagem no sentido de que a ciência pode estudar quais seriam os mecanismos neurológicos, quais seriam as funções neurológicas, fisiológicas,
que fazem com que a gente sinta dor, e a gente compreender isso melhor, pode criar terapias, pode criar ações para mitigar problemas de pessoas que têm dores crônicas, pessoas que às vezes têm até que fazer algum tipo de intervenção a nível de giro do cíngulo anterior dorsal. Então, todas essas informações são de uma relevância muito, mas muito importante. Então, dito tudo isso, já vou pedir para a produção apresentar aí as nossas referências bibliográficas. Abre essa imagem aí. Isso, perfeito, produção. Por favor, produção, volta aqui com o tio Aprígio. Já desejando a todos vocês um ótimo dia, agradecendo pela atenção, porque esse ambiente aqui só existe por causa de você, estudante, só existe por causa de você, aluna e aluno. Dito isso, agradeço a produção, como sempre, de uma generosidade, de uma gentileza gigantesca. Claro, não podia aqui de registrar a importância da professora Bárbara, como sempre, essa gigante, que é uma grande mediadora de relevância para que esse ambiente seja um ambiente de inclusão. Como diria Cervantes, nós não viemos aqui para construir muros, mas sim para construir pontes. Por favor, produção, abre essa imagem aí. Fui!